Então, vou falar de música aqui. É, lembra de uma música da década de 90, de uma banda chamada Rouge, que eram várias mulheres dançando assim rapidinho. Enfim, a música ficou muito famosa. Chama Ragatanga. Ragatanga, Ragatanga, Acererê, ha. Vou botar aqui. E aí tem essa música, que é um hip hop muito antigo da década de 70, de uma banda chamada Sugar Hill Gang. O nome da música é Rapper's Delight. Vejam se não é igualzinha o Acererê, Ha, Derê. Lá vai, de novo. Ah, vai. Repeat.